Hoje vou ensinar vocês a fazer frango empanado, conhecido como schnitzel. Oi pessoal, eu sou a Mirav Dayan, bem-vindos ao meu canal. Hoje vou ensinar vocês a fazer schnitzel. Schnitzel em alemão é carne empanada. Em Israel é muito comum fazer schnitzel de frango, não de carne. Parece ser uma receita muito fácil e muito comum, mas para fazer a milanesa perfeita, o schnitzel perfeito, tem que saber mais alguns segredinhos e daí fica perfeito mesmo. Temos aqui peito de frango cortado à milanesa. Eu sugiro pedir já no açougue para cortar para vocês. Não muito gordinho, né? Tem que ser fino. E temos aqui ovos, farinha, sal e a minha cobertura favorita é cornflakes, floco de milho. De marca boa, bem crocante. E vamos ver como a gente faz. Se quiserem, dá para usar também panko, que fica muito legal. E vamos começar primeiro a salgar o nosso peito e cortar ele do jeito que a gente quer trabalhar com ele. E temos o frango já cortado, mas eu gosto de pegar cada fatia e cortar num tamanho mais prático, porque cada fatia é pouco larga. Então é só cortar no meio e colocar no prato. Se a fatia estiver muito comprida, dá para cortar no diagonal. Por exemplo, se vocês acham que esse é muito grande, dá para fazer assim. E depois a gente vai, na farinha já vai fazer ela um pouquinho maior. Vamos colocar agora em cada fatia um pouquinho de sal e deixar uns minutinhos na bandeja e ver se soltar água, a gente seca com papel toalha para não ficar muito líquido em cima do frango e assim o schnitzel fica mais crocante. Vou deixar a milanesa aqui, o frango, descansar uns 10 minutinhos. Enquanto isso, vou mostrar para vocês o que faço com floco de milho. Tenho aqui um cornflakes bem crocante. Vou bater ele no processador, pode ser um manual, mas eu não gosto de bater ele bem fininho, nem bater no liquidificador, porque ele fica como pozinho. E eu gosto de pozinho com pedacinhos pouco mais grandes, pouco maiores, que assim o resultado final do schnitzel fica perfeito. Se vocês têm panko, da minha experiência, também fica muito legal, mas eu sou apaixonada pelo cornflakes. Então vamos bater. Quero mostrar como fica o tamanho. Quero mostrar que aqui tem migalhas finas e mais grossas. E isso aqui fica sensacional no resultado final do schnitzel. Agora vamos olhar o frango. Depois de 10 minutinhos, a gente vê se soltou muito líquido. Ou mesmo um pouquinho, podemos sugar um pouco com papel toalha. Mas, da minha experiência, não costuma ter muito líquido. Depende de como está o frango de vocês, tá bom? Se tiver líquido, secamos um pouco. Agora, vamos fazer o nosso processo desse jeito. Sabem quando vocês começam a mexer e a mão começa a ficar com muito ovo grudado e farinhas grudadas? Eu gosto de deixar uma mão nas coisas secas, nos ingredientes secos, e outra no molhado, e assim fica bem mais prático. Passo tudo na farinha, depois no ovo, depois no cornflakes, e
Depois que estiver tudo pronto, nós fritamos. Gosto de fazer assim. A farinha, a farinha de trigo, ela ajuda a milanesa ficar mais seca. E assim ela também se apega melhor no ovo. E o ovo, se está bem, cobrindo bem o schnitzel, ele gruda melhor na farinha do floco de milho. Então, um ajuda o outro. Se vocês gostam de temperar o schnitzel, dá para colocar os temperos secos, como páprica, cúrcuma, o que vocês gostam, na farinha. Porque se colocar aqui no cornflakes, ele queima na fritura. Melhor colocar na farinha. Se vocês gostam de pôr ketchup, shoyu, temperos mais líquidos, tem que pôr no ovo e gergelim. Pessoal que gosta, coloca já na farinha do nosso cornflakes. E eu gosto dele bem simplesinho assim, porque ele já é bem gostoso. No ovo, vamos colocar um pouquinho de sal. O sal ajuda a quebrar o ovo e assim ele também gruda melhor. Na mão direita, ficam os ingredientes secos. À esquerda, no ovo. E, de novo, a mão direita aqui. Agora, se a fatia está com espessura muito grossa, dá para aqui apertar um pouco com a palma da mão e achatar ela. Não recomendo bater o schnitzel com um martelo de schnitzel. Não fica tão gostoso como se precisar. Está muito grosso, a gente aperta aqui e assim também o schnitzel fica um pouquinho maior. Também achatar demais não fica legal, porque fica muito, muito fino. É um pouquinho, ajudar um pouco se precisar, e assim também gruda melhor o cornflakes. E vamos pôr todos aqui na bandeja até a fritura. Vamos fritar o schnitzel. A temperatura do óleo pode ser 170 graus, um pouquinho mais. Óleo meio profundo. Fritar uns minutinhos de um lado quando dourar, virar para o outro. Normalmente do outro lado é bem mais rápido. Se a temperatura do óleo estiver quente, ele não suga muito óleo. Então é melhor fritar realmente quando o óleo esquentar. Se ele estiver quente demais, o schnitzel queima. Neste caso, é só acrescentar um pouco de óleo ou tirar um pouco do fogo e esperar um pouco esfriar. Eu coloco o schnitzel pronto aqui na redinha e depois eu passo para papel toalha. Para ver a temperatura, podemos usar o termômetro culinário ou uma colher de pau, só colocar e ver quando começa a formar bolinhas. Vamos colocar o schnitzel. Começam as bolinhas, vamos fritar. Quando o óleo chega nessa temperatura, nós podemos baixar um pouquinho o fogo e colocar também no máximo 2 ou 3 schnitzel de uma vez, para não esfriar muito o óleo. Está dourado, vou virar o lado. Já dourou do outro lado. Vamos cheirar.
Pessoal, depois de escorrer o óleo na grade, eu coloco em cima de papel toalha para sugar mais o resto do óleo. E agora é o momento delicioso de provar o nosso schnitzel. Eu queria que vocês escutassem a crocância do schnitzel. E vou mostrar para vocês também como ele está por dentro. Vou experimentar. Vocês viram isso? Essa crocância? Pessoal, além da crocância do cornflakes, ele tem um sabor especial. E tudo junto com o frango macio, é uma coisa irresistível. Irresistível mesmo. Vou roubar mais um pedaço aqui. Maravilha. Até aqui por hoje. Obrigada por ter assistido a esse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações apertando no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Espero os comentários de vocês para estar por dentro do que vocês gostam e me acompanhem também no Instagram, que lá vocês vão ver o que vamos aprender aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo.